Eu estou recebendo hoje Marcelo Porto, um grande amigo, não é de Campo Grande, mas já faz parte da nossa cidade, e ele acaba de escrever um livro, o seu primeiro livro, Paradoxo. Ele está aqui do meu lado, tudo bem, Marcelo? Tudo bem, graças a Deus. Eu gostaria que você falasse por que o nome Paradoxo. O tema do livro é algo espetacular, algo que, na verdade, é um contrassenso. Né? Paradoxo é algo que você não espera que vai acontecer. E como é uma história de ficção científica, ele tem muitas, não são muitas reviravoltas, mas ele é um livro bem interessante e ele tem um tema onde o leitor vai ver algo que não espera. Então, assim, é realmente um paradoxo, é algo que você pensa que é, mas não é. Né? É um romance, uma ficção científica. É uma aventura, na verdade, que lida com temas bem... da literatura fantástica, na verdade. Eu procurei situar um tema universal aqui no nosso Brasil. Eu achei que ficou uma história muito bacana, porque a primeira coisa que a gente, que quando nós estamos escrevendo o primeiro livro, especificamente, você passa para muitos amigos, assim, são as cobaias, vamos chamar assim. E as pessoas gostaram muito do que estavam lendo. E principalmente pelo fato de que o livro prende muito. Isso me estimulou e eu resolvi publicar o livro. Né? É uma editora de São Paulo e nós já temos mais ou menos um mês e pouco que lançamos o livro. E está sendo uma receptividade muito boa. No livro, nós temos o primeiro cientista brasileiro a ganhar o prêmio Nobel. E a partir daí acontecem algumas situações onde o personagem principal entra numa trama onde ele é o causador da morte da amada dele. São 257 páginas, é um livro bem rápido, é um livro bem sucinto. Ele não tem, vamos dizer assim, espuma. Ele é um livro que vai direto ao ponto, tá? E quem leu gostou. Marcelo, você disse que não tem espuma no seu livro, mas eu vou te servir um café com leite com muita espuma. Essa máquina maravilhosa da Nespresso. Essa é uma máquina recém-lançada. Há 4 ou 5 meses foi lançada, é a latíssima, porque ela tem o leite. E agora vai cair o cafezinho. Mas bem prática, né? Prática, você não tem trabalho nenhum e é tão gostoso você servir um amigo, né? Com uma máquina dessa, com um cafezinho gostoso feito na hora. Marcelo, você se pega, por favor. E é bonita, hein? Não, e é linda, né? Bom, Marcelo, então esse livro que já está todo mundo querendo saber, aonde que eu consigo comprá-lo? Nossa, antes de responder, eu vou provar. Delicioso. Com muita espuma. Com muita espuma. Aqui tem que ter espuma. Aqui tem que ter. Bom, o livro está disponível nas maiores e nas melhores livrarias do Brasil. Né? Tá na Saraiva, tá na Cultura, tá na própria livraria da editora Baraúna. E ele está disponível também em e-book. Marcelo, a gente se conhece já há algum tempo, como é interessante, né? Esse seu lado está me surpreendendo. Você tão atualizado com informática, você já era além, né? Você gosta de ficção científica, você já vai para outro espaço. Sinceramente, eu acho que você vai ter muitos outros livros para escrever, porque você tem muita coisa guardada e você quer pôr para fora. E esse foi o melhor jeito que você achou. Eu desejo que você tenha muito sucesso. Espero que você venha aqui logo lançar outro livro. Você já começou? Já tô terminando, na verdade. Eu já sabia, eu já previa, gente. Porque é muita coisa boa. Marcelo, quero te dar um beijo, tá? Quero que você seja muito bem-vindo. Tá? E venha sempre ficar com a gente, tomar um cafezinho. E as portas do cenário feminino e da minha casa estão abertas para você. Eu que agradeço a oportunidade maravilhosa de estar aqui com você. E assim, eu fico lisonjeado com esses elogios. E para mim é um prazer escrever. Para mim é um prazer escrever. E se alguém lê o que eu estou escrevendo, para mim é maravilhoso. Isso é um sonho. Ô Marcelo, eu acho muito importante você deixar o seu e-mail, porque muitas pessoas vão querer conversar com você sobre o que está escrito nesse livro. Porque é uma coisa natural, né? Você ter um escritor aqui que você possa conversar. Qual que é, por favor? O meu e-mail é mportonet@gmail.com. E todos sabem que o nosso é cenário feminino @hotmail.com. Marcelo, mais uma vez obrigada, tá? E a gente continua com o cenário feminino. O
Guia Cidade 2012-2013 já está sendo entregue. Se você ainda não recebeu, ligue no número que está na telinha. E quando você precisar de um telefone, de um endereço, grave esse número 3320-5000. E você não vai ficar perdido e nem vai perder tempo. Guia Cidade sempre ajudando você a encontrar o que precisa.